Qual é o seu personagem favorito? No vídeo de hoje você terá que avaliar 50 personagens diferentes. Então já deixa seu like, se inscreva no canal e vamos nessa! Número 1. O que você acha do Raiva? Número 2. Qual sua avaliação para Pony? Número 3. Qual nota você dá para a Luna? Número 4. Como você avalia a Gavin Stacey? Número 5. O que você acha do Miles Morales? Número 6. Qual sua avaliação para o Mickey? Número 7. Qual nota você dá para a Tristeza? Número 8. Como você avalia o Capitão América? Número 9. O que você acha do Bob Esponja? Número 10. Qual sua avaliação para a ansiedade? Número 11. Qual nota você dá para Carmen Sandiego? Número 12. Como você avalia o medo? Número 13. O que você acha do Cascão? Número 14. Qual sua avaliação para Dora? Número 15. Qual nota você dá para o Batman? Número 16. Como você avalia o Garfield? Número 17. O que você acha do Superman? Número 18. Qual sua avaliação para o Patrick? Número 19. Qual nota você dá para a Inveja? Número 20. Como você avalia a Wandinha? Número 21. O que você acha da Magali? Número 22. Qual sua avaliação para a Galinha Pintadinha? Número 23. Qual nota você dá para o Cebolinha? Número 24. Como você avalia o Pocoyo? Número 25. O que você acha da Mônica? Número 26. Qual sua avaliação para Naruto? Número 27. Qual nota você dá para Ladybug? Número 28. Como você avalia o Jax? Número 29. O que você acha do Homem-Aranha? Número 30.
Qual sua avaliação para o Rider? Número 31. Qual nota você dá para a Elsa? Número 32. Como você avalia os Minions? Número 33. O que você acha do Ben Tennyson? Número 34. Qual sua avaliação para o Mario? Número 35. Qual nota você dá para o Vergonha? Número 36. Como você avalia o Pinóquio? Número 37. O que você acha do Chaves? Número 38. Qual sua avaliação para a Alegria? Número 39. Qual nota você dá para o Homem de Ferro? Número 40. Como você avalia o Shrek? Número 41. O que você acha da Nozinho? Número 42. Qual sua avaliação para o Sonic? Número 43. Qual nota você dá para o Po? Número 44. Como você avalia a Peppa Pig? Número 45. O que você acha do Chase? Número 46. Qual sua avaliação para o Pikachu? Número 47. Qual nota você dá para o Goku? Número 48. Como você avalia o tédio? Número 49. O que você acha do Stitch? Número 50. Qual sua avaliação para o Pica-Pau? E aí, gostou do vídeo? Deixe suas respostas nos comentários e não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Aproveita e confere os outros vídeos. Até a próxima!